your own personal Jesus. Someone to hear your prayers, someone who cares. Naquela pintura da paisagem com ruínas, na paisagem com ruínas geralmente há morcegos, e neste caso está através da palavra. O que o Robert Fosa escreveu no fim da vida era um lápis ou papel, muitas vezes papel em grupo, com microgramas, portanto, que agora têm estado a ser decifrados nas últimas décadas. Algumas das pinturas com caráter mais expressionista, quase que estão. Uma pincelada mais expressionista, quase que estão muito ligadas à questão de quando há autores de língua alemã. Aqui num caso como este, que é o único que tem o título em inglês, que é Feringhead's Serpentine, a cor é uma cor muito mais vibrante e mais lisa, remete quase para uma situação pop. Um movimento claramente inglês, que é um movimento de vanguarda, que se chama o vorticismo. E algumas das peças que estão aqui vão buscar esse movimento, portanto, inglês, que é um movimento vorticista. Pegando um pouco nesta questão de quase sentir o aparecimento do desenho na pintura, podemos ir a um caso que, no fundo, eu fiz o aproveitamento até para o próprio título da pintura. O título é A Casa do Pintor, a Perna do Escultor e o Desenho do Arquiteto, o nome da pintura. E embaixo está o desenho rigoroso e simples do arquiteto. Associada à ideia de viagem ou de passeio. No caso, de viagens, eu há cerca de uns anos atrás, quando foi numa exposição na Casa da Cerca, escrevi uma carta, portanto, quando estava a ser preparada a exposição. Carta essa, portanto, que referia um pouco a minha ideia sobre a questão da viagem. E, na altura, portanto, o que eu escrevi foi o seguinte. Por último, gostaria de referir que não sou grande entusiasta de viagens a sério. Não sinto qualquer simpatia por agências de viagem. Irritam mesmo as suas montras e sinto uma imensa felicidade por não conseguir visitar até o fim dos meus dias alguns locais de sonho. Não cultivo a ignorância nem o desconhecimento, mas estou cada vez mais longe das promoções e dos pacotes de imbecilidade. O Albert Cosserick é um escritor egípcio que vive em Paris. Ele dizia mais ou menos isto. Portanto, naquela zona do Egito, onde o personagem estava, havia uma quantidade de imbecis, e não só imbecis, depois falava mais uma série de outros personagens do mesmo estilo, que aprendiam milhares de línguas, queriam conhecer uma data de outros imbecis e outras coisas que tais, de outros espaços. E o grande problema desses que aprendeu milhares de línguas para conhecerem imbecis no outro lado é que geralmente não conseguiam ver
o que os rodeava, bem perto sequer do sítio onde estava. Eu sempre dei imensa importância ao passeio. E então, cada vez dei mais quando constatei que efetivamente o passeio é uma forma ótima de estar atento a milhares de coisas e gastar pouquíssimo dinheiro. E a viagem tem a impressão que é uma das razões fortíssimas na importância do passeio na obra e na vida do Robert Walser, é mesmo isso. Aqui claramente a ideia surgiu de, no fundo, o escritor que toda muita da sua obra em torno do passeio, e que não é só o passeio em termos de passeio pela palavra, é o mundo, portanto, dos livros que escreve, mas passeio mesmo na realidade pela natureza. Ele inclusive, a partir de determinada altura, quando se fez internar no que alguns chamam um asilo, outros chamam um manicômio, continuou exatamente a fazer os seus passeios, portanto, diários. Acabou por morrer num desses passeios, solitários, portanto, na neve, isto num dia de Natal. Your own personal Jesus, someone to hear your prayers, someone who cares, your own